Fala galera, aqui pra quem quiser criar um aparelho de som dentro de casa, pode ver, um sonzinho simples, dois alto-falantes de 12, cento e, 1200 watts RMS, 1200 B-Booster, 1200 GL de 1200 watts. Aqui o alto-falante é de 250 RMS cada um, corneta, tweeter. E eu montei isso daqui usando somente 4 fontes de 12, ligada todas elas nessa tomada. Ligou aqui, ele reativou o módulo. Deixa eu desligar ele aqui. Tem 1, 2, 3, 4 fontes. Inclusive essa daqui é pro módulo. É de 12 volts, 15 ampere, 5 ampere. E eu usei somente isso. É o necessário para usar, né? Aqui, deixa eu mostrar um pouco aqui. Simplesinho o módulo. O aparelho é bem simples também. Eu só fiz uns testes com ele e funcionou de boa. Dá pra tocar uma festa, um baile. Eu vou mostrar a parte do módulo, como é que é feito, para quem quiser fazer em casa. Aqui é o controlador de grave. Aqui é o controlador de grave para baixo. Ele bota no grave e grave médio. Só que no meu caso eu uso ele assim: controlador de agudo e controlador de volume alto e baixo. Cabo RCA, as outras saídas, e esses aqui é para outra saída. Só que no meu caso eu só tô usando essa de cima. Aí a luzinha que tá ligada do módulo. E tem a fonte ali que eu já falei. E aqui tem uma saída, saída positiva, negativa, positiva e negativa. Aí tem a outra saída de baixo, positiva, negativa, positiva, negativa. Aí aqui, pessoal, tá ruim de gravar aqui. Aqui, ó, vocês vão ter que botar esse fio aqui do remoto. Vão ter que engatar no mais e no remote do som. Aí esse cabinho azul aqui é do remote, tá engatado no aparelho. Vocês vão ter que engatar o cabo do remote que vai pro aparelho, o cabo da bateria, que é o mais, vocês vão ter que engatar junto com o remote. E daí tem que ter outro fio que sai da positivo da bateria pro módulo, positivo e negativo, esses dois. E é isso. Agora vamos testar ele aqui, né? Ligar aqui, ligou aqui. Agora vamos testar ele. Ó, ligou. Eu vou deixar baixinho, mas que a minha avó tá dormindo. Eu vou botar aqui numa música. Deixa eu achar uma. Ó. A saudade. Eu aqui é mágico sem
mentir, nunca fiquei tão bem assim. Normal. Só que os dois não Terá mesmo que o paraíso é lindo do jeito tá que é. funcionando porque eu não liguei a corneta e nem o Twitter. Portanto, só os dois estão funcionando. Mas por sua causa aqui, se vocês quiserem ligar, é só ligar na saída Speaker Front. Tem que engatar nessa saída. Essa daqui, Spec Rear, é a saída dos alto-falantes. Se vocês ligar invertido, vai queimar os alto-falantes, porque a saída Spec Front é só as cornetas, Twitter, essas coisas assim. E a saída Spec Rear é só para os alto-falantes. E é isso. Um aparelhinho simples. Comprei no Mercado Livre, paguei R$190 no aparelho. A caixa de som eu já tinha, os Dynamis, que é a marca dele. A fonte vocês vão precisar comprar dessa fonte aqui de 12 volts 5 ampere. Na verdade precisa de duas fontes 12 volts 5 ampere para sustentar o módulo. Duas fontes dessa aqui de 12 volts 5 ampere. Aí para sustentar o módulo eu tenho essa fonte de 12 volts 2 ampere. Essa de 12 volts 2 ampere. Essa daqui, essa fonte aqui e essa estão sustentando só o módulo. Quer ver? Ó? Vou botar no grave. Tá virado uma bagunça. Ó, botei no grave. Ó. Vou botar no grave médio. 5 da manhã chegando em casa, mais uma tentativa frustrada. Bebi, beijei, tentei, não deu em nada. Quando o relacionamento chega ao fim, tem um lado bom e um lado ruim. E adivinha qual sobrou pra mim? Todo lado que bebe, que sofre. Aí aqui é pra controlar o grave. Ó. Controlador de grave. Se vocês que quiserem botar mais grave, só vem aqui. Deixa assim. Ó, tá com mais grave. 5 da manhã chegando em casa, mais uma tentativa frustrada. Ou seja, para vocês que quiserem Quantas pessoas tem esse aparelho de som da Positron, só vocês adequarem no volume. E adivinha qual sobrou pra mim? E aí? Eu tô do lado que bebe, que sofre, que chora, que liga. É isso, pessoal. Tava só mostrando um pouco do meu som aqui que eu montei aqui dentro da minha casa. E tirando isso, a instalação tá virado uma bagunça, mas eu vou trocar essas fiação aqui, eu vou botar tudo fiação nova, vou botar tudo instaladinho, tudo certo. Mais pra frente eu vou gravar outro vídeo mostrando a instalação, como é que se faz, beleza? Valeu!